Olá pessoal, eu sou o Francisco Pinheiro, sou o coordenador da Casa do Verbo Assessoria Cultural e nós estamos aqui encerrando toda a estrutura para levar um projeto maravilhoso para o litoral. Nós vamos começar o Cinema na Praça. Você de todo o litoral, no dia 15 agora, nós estaremos já com a primeira sessão de filme, 15 e 16 então em Pontal, e depois nas outras cidades do litoral, aí com esse projeto maravilhoso da Secretaria de Estado da Cultura, através da Lei Paulo Gustavo, do Governo Federal, Ministério da Cultura. Então não deixe de prestigiar este maravilhoso projeto, Cinema na Praça, no litoral.